Isso aí, amigos do mundo 4K. Estamos aqui já com o controle USB já finalizado. Então aqui o casezinho. Estou utilizando aqui uma sobra de um cartucho. Aqui a placa confeccionada. Usando uma placa de prototipagem, dessas comuns que você consegue comprar aí pela internet. E vamos usar aqui um gravadorzinho da PIC. É o K150, é um gravador fácil aí de estar adquirindo pela internet. Isso aqui eu peguei pelo Mercado Livre. Nós vamos estar usando aqui, apesar que não está fácil de aparecer, um microcontrolador PIC 18F 4550. Por que que eu estou usando este microcontrolador? Porque ele tem entrada para USB, então fica mais fácil. Eu adaptei aqui um conectorzinho USB, que é ligado diretamente nas portas do PIC. E aqui nós estamos finalizando. Vou mostrar aqui como é que faz a gravação deste microcontrolador. E é meio complicado, estou filmando sozinho, mas dá pra gente aqui se acertar. Vou usar este programa aqui, o Microburn. E geralmente ele vem com o que está gravado na última gravação. Aqui, como eu falei, já está configurado. Microcontrolador PIC 18F4550. Ele vem encaixado nesta posição, pino 1 aqui. Vou pegar aqui o filmer, que é o, no caso, o programinha a ser gravado. É esse programa aqui. Seleciona ele. Deixando claro, esse programa não é de autoria nossa. Tem muita gente na internet que também trabalha e gosta de estar mostrando esse trabalho, como nós. E um dos nossos amigos, chamado Victor Truco, ele disponibiliza no site dele já esse sistema. Então, basicamente, o que nós estamos fazendo aqui é ensinar como é que faz. E como já estava pronto, não tem a necessidade de desenvolver um. Nosso intuito aqui, como eu disse nos outros vídeos, não é esconder informação. Como ele disponibiliza, ele sendo o autor, não tem necessidade de eu modificar e falar que é de nossa autoria. Então é da autoria dele. Vou deixar o link do site dele para vocês estarem acessando. Lá tem muita informação também, inclusive para computadores antigos e alguns consertos e modificações em Atari também. Bom, feito isso, baixado o filmezinho no programa para gravar, não é só vir aqui, clicar e mandar gravar, não. Tem ainda algumas configurações que você vai fazer aqui no Fuses. Isso no caso se usar esse controlador, essa gravadora de controlador e este programa aqui, tá? Então, quais são as opções? Bom, aqui nessa plaquinha aqui, eu estou usando aqui um cristal de 20 MHz. Então eu tenho que definir isso aqui. Aonde está aqui nessa, no caso aqui, no, nessa aba aqui. Ele está definido, ele já vem definido como 12 MHz. Então o que que a gente tem que fazer? Mudar aqui essa definição para 20 MHz, tá? Essa daqui de cima, essa opção em cima fica da mesma forma. Tem também aqui outras opções que tem que ser marcadas e desmarcadas, tá? Notem que aqui tem que, essa configuração aqui tem que ser essa de cima, HS, OSC, WPLL, HS USED. Então deixe essa opção aqui colocada, tá? Eu vou deixar uma foto printada aqui desta imagem com as opções aqui já selecionada para não ter problema. Deste lado de cá aqui, essa aba aqui, que é no caso pro reset, quando o microcontrolador ele inicia, né, ele tem, no caso você deixa um circuito para ele já resetar tudo. Então, a gente vai deixar ele aqui desligado, tá? Porque senão ele ficaria num loop dando reset e não funcionaria, certo? Aqui também, essa outra opção aqui, nós vamos deixar ligado. Então, com essas configurações aqui de fuses, você já pode fazer a gravação. Dá um OK para ele salvar essa configuração, ele retorna a essa tela. O nosso microcontrolador já está na posição.
E assim você manda ele gravar, programar. Ele vai checar, é normal, tá? E aí ele começa a programação. Notem aqui no microcontrolador, acendeu este outro LED indicando que ele está sendo programado. Quando ele terminar a programação, ele vai verificar se está tudo programado, se está tudo certinho. Vamos esperar aqui terminar. Eu prefiro fazer assim dessa forma, em tempo real, para que vocês vejam que não tem nenhuma tramoia não, funciona direitinho. Às vezes a gente vê tanto tutorial aí na internet, só com algumas fotos aí, quando a gente tenta fazer não funciona. E não é o nosso objetivo para isso. Tá aqui, programação completa. O que que nós vamos fazer? Aqui eu vamos só desligar, eu costumo desligar da porta USB, deixar o cabinho aqui. Só levantar aqui esse bracinho, tira-se o microcontrolador. Aqui deste lado aqui ele tem um pequeno chanfro, que é onde inicia o pino 1. Então, na placa, no soquete também tem um pequeno chanfro aqui. Então, o que que nós temos que fazer? Encaixar ele perfeitamente aqui, respeitando esse chanfro, tá? Encaixar ele perfeitamente. Basicamente, ele está pronto, certo? O que que nós vamos fazer aqui no caso? Encaixar. Vou usar o mesmo cabo USB que eu usei na gravadora, tá? E já de encaixar aqui, ele já tem que dar uma mensagem. Vou até aumentar um pouco aqui o volume para que vocês possam escutar aí o barulho tradicional de quando algo USB é encaixado, ele reconhece. Tá aí. Ele reconheceu. Ele vai fazer uma pequena instalação, que é normal. E assim que ele terminar essa pequena instalação, a gente já pode estar testando. Bom, depois de escutar o barulhinho, vamos verificar aqui nos nossos dispositivos se ele já encontrou. É basicamente plug and play. Então aqui, dispositivos e impressoras. Vamos notar aqui. Pronto, tá aqui, ó. Como eu disse, a autoria não é nossa, é do Victor Truco. E tá aí, ó, adaptador Atari USB. O que que nós vamos fazer agora? Vamos encaixar aqui um controle da Atari. Aqui eu tenho ele. Vamos encaixá-lo e testar. Uma mão só fica difícil, amigos. Hoje estou fazendo os vídeos aqui sozinho. Vou apoiar a câmera aqui para que eu possa encaixar. Pronto. Encaixado aí. Nós vamos testar aqui o controle. Jogando aqui um jogo. Então vamos sair aqui. Pronto. Eu já tenho aqui um atalho aqui para várias ROMs, vários jogos. A pasta aqui com quase 1.500 jogos, tem várias coisas aqui. Vamos pegar um jogo aqui em específico. Vamos ver aqui um jogo que a gente consegue. Vamos pegar. A gente consegue usar todas as direções aqui do. Deixa eu ver aqui, tinha um jogo aqui bem legal. Bom, esse Adventure aqui, a gente consegue usar todos os direcionais. Só que apertando o botão de início ele não vai, né? Se fosse no console do Atari nós teríamos que colocar. Estou mostrando que é para vocês verem que não tem erro, não estou usando o console não, ele está desligado. Então para isso nós vamos usar aqui o teclado, apertar aqui o F2 para selecionar. Pronto, selecionado. Usando aqui
A manete, notem que o quadradinho funciona. Pegou aqui a chavezinha. Abrimos aqui essa parte. E tá aí, amigos. Você consegue usar o controle original do Atari com esse circuitinho aqui USB. Vamos selecionar aqui um outro jogo para vocês verem que funciona todos os jogos aqui. Vamos pegar aqui um outro aqui, vamos ver aqui. É muito jogo. E aí a gente fica pensando no que vai selecionar aqui. Vamos pegar um aqui. Dig Dug. É um jogo que já funciona apertando só o botão. Então fica mais fácil, olha. Se você não tem aí, se você não tem aí um console original como esse da Polyvox ou qualquer outro clone da Atari, você pode estar aí desenvolvendo, fazendo esse circuitinho aqui e jogando com um controle original no seu computador aí todos os jogos que você estiver querendo. Então fica fácil. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E ajude o nosso canal a crescer aí, divulgando, dando um joinha. E aí, para o próximo vídeo aí, nós vamos estar mostrando outras novidades. E eu recebi um lote aí de alguns cartuchos aí. E alguns cartuchos veio com defeito. Então, nós vamos estar consertando, vamos estar ensinando como consertar alguns cartuchos aí. Que neste meio aqui de eletrônica, nada se joga fora, principalmente quando for alguma coisa da Atari. A gente consegue aproveitar, nem se for uma caixinha sobrando, como essa, para poder fazer o case pro nosso adaptador USB. Obrigado por assistir nossos vídeos, amigos. E não esqueça, hein? Dê um likezinho positivo para nós.